Os bombeiros combateram esta segunda-feira um incêndio numa fábrica de meias situada na zona industrial de Linhares, na freguesia de Santo Estevão de Briteiros. Os bombeiros voluntários das Taipas receberam alerta às 6 horas e 56 minutos. 39 operacionais, auxiliados por 11 viaturas, foram mobilizados para o combate às chamas numa operação em que contou também com a colaboração de bombeiros de Guimarães e da Corporação da Póvoa de Lanhoso. Chegámos ao local, as condições eram bastante difíceis de plantação, porque era muito fumo, muita carga, muito calor, devido à carga térmica que se encontrava, mas com as linhas 45 pela parte da frente e por trás do edifício conseguimos arranjar uma entrada para entrar por trás do edifício, embora não seja muito, não é tudo, tem que se fazer, foi o melhor que nós fazer, e conseguimos por cadeira até que a linha se juntar. Portanto, chega também com a Guimarães e Póvoa de Lanhoso, por volta das 8h20 o incêndio se terminar. O incêndio provocou elevados prejuízos materiais, havendo a registar um ferido ligeiro empregado da empresa. No local esteve também a GNR das Taipas, que tomou conta da ocorrência.